Boa noite. Jovem que se autotitulava youtuber está desaparecido há 9 meses da plataforma, depois que a sua última postagem tenha sido um fracasso. No Instagram, ele relatou que... Como é a minha produção? Assim. Ele também não movimentava o seu Instagram. Estamos com o link ao vivo com o repórter Cu Cabeludo, que tem mais informações sobre o jovem. É com você, Cu Cabeludo. Me quer? Não, trabalha só mais tarde só. Vivo? Boa noite, Pedro Pouca Pica. Então, felizmente o jovem foi encontrado, só que em uma situação muito deplorável. Ele foi encontrado na praça da cidade. Segundo informações, ele estava totalmente embriagado. Como é a produção? Infelizmente. Ele foi encontrado totalmente embriagado, sujo, mal vestido. E infelizmente ele foi encontrado dormindo, né, no banco da praça, como eu tinha dito, e com o cachorro lambendo o buraco do teu rato. Babado que o jovem foi encontrado. E felizmente ou infelizmente, ele já está com um vídeo novo no canal. Então já deixa aquele like para fortalecer esse moleque retardado, que pensa que é alguma coisa na vida. Infelizmente, não vai virar em nada. Boa noite. Nada, nada. Falei pra ele, pô. Gravar essa porra só mais tarde. Galera, esse vídeo aí, ele foi gravado no final do ano passado. Só que eu tinha perdido ele no meu computador e agora que eu consegui restaurar ele. Então, desculpe pelo tempo que eu fiquei sem postar vídeo. E é isso. Tchau. Obrigado. Deixa o like. Pra você que me conhece, eu sou o Wilco Ribeiro. Seja bem-vindo para mais um vídeo no canal. Galera, como poucos sabem, né, é aniversário do Luke, meu filho. Não sei. O filho é meu cachorro, na verdade, né? E eu e a Paula vai fazer o aniversário dele surpresa. É seu aniversário surpresa, mas você não sabe disso, cara, porque você não me entende. Eu sei que não vai ficar quieto, né, porque é impossível do Luke ficar quieto em alguma coisa. Mas a gente vai fazer um bolinho, né, de carne moída. Vai comprar chapéuzinho, velhinho e tal, tudo bonitinho. Muitos vão falar assim, ah, você é idiota, você quer gastar dinheiro com um cachorro, não sei o que, mas pra mim ele é meu filho, então... vou fazer. Cachorro é meu, dinheiro é meu. É a verdade, não minto. O que você acha, meu aniversário do Luke? Fica calado, não quero falar com bandeirantes, com ninguém na frente das câmeras, tá bom? Nossa, que bosta. Vou lá no mercado agora, comprar os trem. E o que está rindo? Vou lá no mercado agora, comprar os trem. E quando chegar lá, eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei, viu? Falou! Que desgraça! Misericórdia! Galera, chegamos aqui no supermercado, né? A gente já comprou um chapéuzinho do Baby Shark, pra ver se ele vai ficar quieto. Eu acho que não vai ficar. Eu tô com vergonha porque tem gente bem ali me olhando. Compramos também o balãozinho, né? E a velhinha de 3 anos dele. Aí eu vou passar ali no caixa, certeza que a mulher vai falar assim. Nossa! Pra fazer uma festa de aniversário pro menino só com isso. Mas é pro meu cachorro, né? É, tá bom. Ok. Eu tava ali conversando com o povo. E a Paula tá com. Não. Você comprar o quê? E a Paula já comprou sorvete. Alimento. Mas não é pro Luke, né? Enfim, quando eu chegar em casa eu mostro pra vocês direitinho que eu comprei. E é isso. Tchau. Obrigado. Tem gente me olhando com vergonha. 2000 anos depois.
Então, galera, a gente tava lá do supermercado, né? Aí a gente foi passar lá no caixa lá, era pra ter filmado, não deu certo. Esse é o tal do mula. Passou lá no caixa lá. Aí a mulher falou assim: você viu o preço desse. Esse, como é que é o nome? Irineu, você não sabe nem eu. Deixa eu na cabeça. Do chapéuzinho lá, do chapéu. Eu falei: não, ela é 15 reais. Eu falei: 15 reais? Eu falei: ela é. Eu falei: ah, vou levar, né? Aí eu falei assim: é porque esse é pro meu cachorro. Ela: é sério? Eu falei assim: é sério. Ela virou pra Paula e falou assim: é sério, moça? Aí ela virou pra Paula e falou assim: é sério. Você é maluco, é? Ou você é idiota? Eu tô tinha que um retardado. Vai comprar um trem e fazer aniversário pra cachorro. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Mas como vocês viram nos vídeos anteriores aí, o louco pra gente é como um filho. Então, ele nunca teve isso. E provavelmente depois disso ele nunca mais vai ter também. Pobre é uma coisa triste. Depois eu vou mostrar pra vocês o bolo, como é que vai ser, né? Tudo direitinho. Não. É mentira, é mentira. Já tá mal. Tchau. Mil milhão de anos depois. Aí eu vou fazer agora o bolo dele. Eu ouvi uma vez que não pode dar coisa com sal pra cachorro, não sei se é verdade. Bom, no dia de hoje. É mentira! Mas eu vou colocar um pouquinho pra dar um pouquinho de gosto, né, também. Então, gente, esse aqui é o bolinho de carne e ele ficou mais ou menos assim. E agora eu vou deixar esfriar, porque tá meio quente, né? Eu vou deixar ele esfriar e colocava ele aqui pro look. Eita porra! Quer dar parabéns pro Luke? Vamos! Um, dois. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Que é isso? Nossa, mas tá com muito bocado, velho. Gostou do seu aniversário, cara? Não. Meu Deus do céu, que bagunça que eu tô fazendo. Minha mamãe que vai limpar. E eu mesmo, não, você. Tu. Pensei, galera, nesse clima de feliz aniversários, que eu vou ficando por aqui. Se você gostou, deixa seu joinha aí, que me ajuda muito. E se for pra criticar, nem comenta nada não, por favor, porque senão eu dou um mundo na sua cara. E é isso. Muito obrigado por estar assistindo até agora. E falou. De nada, cara. De nada. Você gostou do seu presente de aniversário? Gostou, cara? Gostei. Me barão de mim. Ó o pau quebrando. Eita, boa! Eita, boa!